Bom, gente, hoje já foi um dia bem produtivo, eu consegui fazer bastante coisa, consegui estudar cardio, consegui estudar hemato, consegui ficar sem voz, consegui dormir mal, consegui acordar cedo, consegui comer, consegui fazer muitas coisas hoje já, e agora eu tô indo pra terapia. Depois vamos conversar sobre atender pacientes sem voz, né? Depois a gente vai conversar sobre esse assunto. Alô, pessoas. Então, o que aconteceu? Eu vim no horário errado. Vim meia hora mais cedo, mas, né, não tem problema. Aproveitei aqui pra olhar algumas coisas que eu tava com dúvida. Já tô abrindo o sistema. Vou tomar meu chazinho com calma, que eu sempre trago chá, pra tomar enquanto eu reviso o primeiro prontuário. Então, vou ter tempo pra tomar meu chazinho com bastante calma. E hoje é cardio, então eu espero que seja bem bom e que seja tranquilo, porque cardio pode ser, dá pra ser tranquilo, sabe? Tudo depende dos pacientes que vêm. Como tudo, né? Mas enfim. Eu já tenho 5 pacientes. São geralmente 12, parece. Nós somos em 6, então dá em torno de 2 pacientes para cada uma. Se tem algum retorno, alguma coisa, ficam 3 pacientes. Então é bastante até, porque a gente não pode, tem que atender e conversar com o professor, né? Então, às vezes, quando você termina, outras pessoas já terminaram, mas você fica na fila e demora um pouquinho e tal. Então, é um pouco mais demorado, mas é de boas, né? Eu acho que eu vou assistir pelo menos um pedaço de uma videoaula da MedCell pra já ir adiantando, sabe? Pra não ficar sem nada pra fazer. Vou abrir aqui e acho que vou assistir. De dicas e te direcionar para um diagnóstico do seu paciente. Bom, o primeiro passo para a gente entender sobre o... Acordei super atrasada hoje, não consegui arrumar meu cabelo, mas até que não tá, tipo, péssimo, e quando solta não tá horrível também, mas resolvi deixar assim mesmo preso. Ontem à noite ainda consegui estudar um pouco depois do poli, e agora é ambulatório da hemato. E quando eu tava vindo pra cá, eu vi que tem outdoor meu de novo na cidade. Eu e um professor. Quem acompanha os vlogs lembra que eu fiz umas fotos aqui e tal. Eu não sabia que ia pra outdoor. Eu descobri agora que eu me vi no outdoor hoje cedo. Então, se você me vê no outdoor, me manda lá no Insta. Tira uma fotinho e me manda no Insta. Eu gosto de saber por onde eu estou. Tá, gente? Então, é isso. Vou começar meus atendimentos aqui agora. E é nóis. Só rapidinho antes de eu começar a atender. Essa aqui é uma primeira consulta. E aí eu só quero mostrar pra vocês que eu costumo fazer esse modelo básico de anamnese aqui, ó, com subjetivo, objetivo, análise e plano. Não sei porque que eu resolvi mostrar isso pra vocês hoje, mas eu achei legal. Eu já deixo esse modelo pronto antes de começar a consulta, porque daí eu não esqueço de nada do que eu preciso perguntar. Certo? E eu faço no bloco de notas, porque às vezes o sistema trava. E aí você perde tudo, né? Daí não dá pra perder tudo, né?
Então, já faço aqui no bloco de notas. Então, em casa, tô aproveitando que eu vi um caso de traço falciforme hoje, que é. Pra quem aí já tem genética, vai entender um pouquinho. Vamos dizer, pra você ter anemia falciforme, você precisa ser homozigoto. Então, eu peguei uma menina que ela é heterozigota para anemia falciforme. Aí, eu tô aproveitando aqui, ó, peguei o livro da MedCell e tô estudando anemia falciforme. Pretendo ler o capítulo todo, que é um pouco grande, e assistir a videoaula já pra fixar melhor, aproveitar que eu vi o conteúdo, né? Tô querendo fazer isso mais vezes. Tô querendo aumentar a minha frequência de estudo. Já estou aumentando aos poucos, estou bem feliz. Ontem eu consegui estudar bastante até. E, sério, finalmente tô engrenando, tô pegando ritmo, o que é maravilhoso, tá me deixando muito mais tranquila e calma. E tá um dia bonito, ó. Vocês estão vendo que a luz tá boa? Mas o meu cabelo não está bom agora, depois vai ficar. E é isso aí, gente. Vamos estudar, né? Adivinha quem foi o ser humano que errou o horário do ambulatório? Era meio dia e meio e eu cheguei agora. Tipo assim, sorte que eu resolvi olhar. Mas não arrumei meu cabelo, que era meus planos para depois do almoço, né? Porque almocei e terminei de almoçar no horário do ambulatório. E aí, agora eu tô. Vou começar a atender. Prender de novo o cabelo pra ficar mais decente. E depois que eu terminar, a gente conversa. Tá bom? Beijo, minhas crianças. Olha eu ali! Então, cheguei do treino. Na verdade, cheguei da faculdade, comi. Fui treinar e agora vim aqui pro meu quarto com água, chá. E ovo cozido para comer. E vou começar a estudar. Hoje de manhã tive uma paciente. Eu nem tive tempo de conversar com vocês por causa daquela história de eu errar o horário. Uma paciente com traço falcêmico. Aí eu vou aproveitar que eu vi isso. Eu li o livro de anemia falciforme do MedCell. E agora eu vou assistir a videoaula já. Vou aproveitar. Fazer tudo de uma vez. E depois eu vou revisar um assunto que eu já estudei, que é pro ambulatório de amanhã do meu pai. Né? Porque é o assunto que é a matéria que eu mais amo, enfim. E eu tô meio gripada. Vocês estão vendo, né? Tipo, não é gripada, eu tô tipo com uma coisa na garganta. E é isso. Ah, tem meu outdoor agora. Filmei ele pra vocês. E consegui filmar ele, né? Se você vê um outdoor meu aí, me manda foto lá no Insta. É @jupabs. Se você não me segue ainda, vai lá me seguir. Eu compartilho muitas, muitas, muitas coisas com vocês lá do meu dia a dia, dos meus treinos, da minha alimentação. Eu respondo perguntas, estou sempre conversando com vocês, posto um monte de foto. Então, é isso aí. Né? Vamos lá pro Insta também conversar. Também tô no Twitter, também tenho Pinterest, também tenho uma página no Facebook. Tudo você pode procurar por Jupabs. Em todas as redes você pode procurar por Jupabs, tá bom? Para esses pacientes com sobrecarga de ferro, essas infecções. Um quadro que está relacionado à sobrecarga de ferro, que a gente fala muito pouco, mas não é incomum, é uma forma de. Bom dia! Com o papai hoje, indo pro estágio. Estágio de cardiologia pediátrica. E eu tô pra variar como? Sem voz? A Não voz aguento não é mais. importante, só os ouvidos. Acho que já é, sei lá, a quarta vez esse ano que eu perco a voz. Mas eu tô bem, só sem voz. E sem respirar direito. E é isso aí, né, pai? Então, cheguei em casa e eu ia estudar, até peguei o livro. Porém, eu não sei o que eu faço, porque eu dormi mal pra caramba. E tô sem voz. E aí faz o quê? Né? Acho que eu vou descansar um pouco. Aí à noite eu vou tentar estudar alguma coisa. Apesar que eu vou pro cross, eu tô fazendo tudo normal. Só dormi mal mesmo e tô morrendo de preguiça de vir estudar, né? Feio isso que eu tô fazendo agora. Eu já vou, prometo. Tô aqui falando pra Schwartz que hoje meu vlog é filme mudo. Fechou. Pô, você vai ter que colocar a legenda pros seus filmes. Legenda. Sim, Maria. Deu uma pegadinha de falar. Gente, eu tô aqui.
clínica dos meus pais, vim buscar a Júlia pra gente ir no centro ver umas coisas pro consultório dela, que tá ficando muito lindo. É ali nessa porta aqui, ó. Aqui nessa porta, o consultório dela, que é o consultório dos meus pais, né? E aqui tem uma salinha de exames, aqui é o banheiro e aqui a salinha de exames. Mas eu quero mostrar o certificado do meu pai, porque eles colocaram, eles não tinham colocado no consultório ainda. Tipo, 30 anos de formado eles não tinham colocado. E agora eles colocaram, quero mostrar. Olha que chique. Tem certificado de eco do pai, certificado de biologia pediátrica da mama, aqui de especialista em pediatria, aqui de cardiologia pediátrica do pai, que os domiciliários doutorado deles, e aqui acho que é da faculdade, é. Faculdade que eles formaram na USP. Muito finos, né, Júlia? Sim, consegui mais um paciente. É. Estamos. Porque você vai se mudar, né, amiga? Ah, não, mas eu não vou morrer. A gente eu vai sei, gente, mas a gente. Mas as pessoas te amam. Eu ainda não dei a notícia. A Guta vai se mudar. Eu e a Guta não vamos mais juntas. Sempre. Não vamos mais ser vizinhas. Não. Ainda colegas de internato, mas não vizinhas. Sim, ainda vamos nos ver todos os dias. Vamos ter que nos aguentar todos os dias, mas. Não mais vizinhas. Não, mais então foi dada a triste notícia. E essa é uma das últimas caronas, né, Guta? É verdade. A Guta breve estarei dando carona pra Carol. É. Isso mesmo. É isso aí. Mas então tá, gente. O ambulatório foi ok. Minha voz tá voltando, como vocês podem perceber. E eu não tô morrendo tanto, só um pouquinho, né, Guta? Um pouquinho. Só um pouquinho. Você tá se recuperando bem. Passa mal, mas vai bem. Hello. Então, gente, já tô em casa faz tempo, comi. Mexi algumas coisas de Insta, YouTube e tal, que sempre tem que estar vendo, né? Inclusive agora tenho postado, porque acompanha aqui no canal, não sabe. Tenho postado bastante coisa lá no Instagram, tô sendo mais ativa por lá. Eu já era bem ativa, mas agora eu tô conversando mais. E também tenho postado alguns vídeos, tipo assim, de ideias de look, que nem eu faço aqui. Só que lá, por exemplo, tipo, uma calça, 3 looks, um short, 3 looks, um vestido, 3 looks, sabe? Bem divertido. E agora, nada a ver com isso, vou começar a estudar. E quero mostrar um negocinho rapidinho pra vocês. Ó, meu planner. Eu tenho usado cores. E eu tô gostando bastante, tipo, coloco as aulas, tudo bonitinho, todas as coisas que tenho pra fazer. Coloco uma sugestão de treino, né, pra eu me lembrar. Essa semana não fui, obviamente, porque eu não consigo nem respirar direito. Mas coloco sugestão de treino, coloco o que eu tenho que lembrar de revisar, estudar pro ambulatório do outro dia. Então tá sendo bem produtivo, tem me ajudado muito. Tipo assim, tem me ajudado muito, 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 muito mesmo. E... meu Deus, tá muito ruim pra falar. Mas é isso que eu queria compartilhar. Vou estudar asma, agora vou estudar pelo Medcel. O professor pediu pra estudar pelo Gina, que é a diretriz de asma, né, internacional. Mas, gente, sem condições de procurar o Gina agora. E vai ser gigante, provavelmente. Então, tipo, não tenho tempo. Tenho que estudar asma e tenho que estudar TDAH, que é transtorno déficit de atenção e hiperatividade, né. Aí a professora mandou um artigo e tal, que eu vou ler. Isso vai dar, tipo, acho que umas 30 páginas já de leitura pra amanhã cedo. Pra asma pra amanhã cedo e TDAH pra de tarde. Mas eu não vou ter tempo pra estudar amanhã, porque eu até teria tempo entre um ambulatório e outro, mas eu marquei de sair com a mãe, sair com a minha mãe. Daí, é isso. E, gente, vocês não têm noção, sobre o consultório da minha cunhada, tá ficando a coisa mais linda do mundo. Eu quero saber se vocês não querem tour pelo consultório dela, porque tá muito fofo. Eu tô com muita vontade de fazer um tour pelo consultório dela, tipo, o consultório é dela e eu que vou fazer tour, mas tudo bem. E é isso aí, gente. A Júlia vai atender criança, adolescente, mais voltada pra essa faixa etária. Então, é isso aí. Lá na clínica dos meus pais, clínica Core Kids, que fica na rua Blumenau, anexo ao laboratório de Menes, aqui em Joinville. Bom dia! Estou infinitamente melhor hoje, o que é maravilhoso. Consigo nem me crer que estou ficando melhor. Tô aqui colocando o jalequinho, me ajeitando pra começar mais um ambulatório. Hoje é pneu pediatria. Ontem à noite consegui estudar mais ou menos, porque ainda tava bem caída. Tava bem, tipo, hoje eu tô me sentindo outra pessoa. Ainda bem,
quarta-feira, é bom ficar bem no final de semana. E é isso aí, gente. Eu vou começar a atender. Porque tem bastante pacientinha. Na verdade, não tem bastante. Vai dar um, dois, por cada um. Depende se eles faltarem ou não, né? Porque por incrível que pareça, tem bastante gente que falta nas consultas do SUS, né? Tipo, apesar de ter uma fila gigante, tem muita gente que também não comparece nas consultas. Claro, tem gente que tem motivo e tem gente que não tem. Então, sempre a mesma história, né? Então, vamos lá. Gente, não conversei com vocês hoje, eu sei. Tô saindo agora do ambulatório da tarde. Foi um dia bem cansativo, mas foi muito produtivo. Eu tô me sentindo mil vezes melhor, graças a Deus. Tive que dormir depois do almoço, por isso nem conversei com vocês. Dormi mais de uma hora, porque eu me sinto muito cansada. Tipo, ó, eu tô falando e andando, eu já fico com falta de ar. É tudo por causa dessa virose que eu peguei. E... vou ficar de boinhas hoje, não vou treinar ainda, porque vocês estão vendo, né? Que eu fico com muita falta de ar, então não tem condição nenhuma. O estacionamento da faculdade já tá quase vazio, que já é super tarde, e é sexta-feira. E... hoje não estudei nada, só estudei ontem mesmo. Consegui estudar tudo o que precisava, hoje foi bem tranquilo. Hoje é só pediatria, de manhã é pneumopediatria e agora de noite é neuropediatria. Foi super tranquilo, eu fiquei muito feliz que eu fiz o exame físico completo. Consegui fazer até fundoscopia, que é ver o fundo de olho, que não é uma coisa tão comum de fazer, mas eu consegui fazer, consegui pegar o aparelhinho com as meninas ali da frente, do ambulatório, e fazer, foi muito bom. E... sei lá, foi muito bom hoje, foi um dia bom, apesar do cansaço.